Para aproveitar o baixo movimento nas livrarias este mês, muitos pais decidiram comprar os materiais escolares. Em dezembro é mais tranquilo, as lojas, assim, o pessoal está comprando presente de Natal e eu estou comprando material escolar. Janeiro já é mais corrido, muita gente, eu prefiro agora. O movimento até que está bom, só que o comércio desse tipo de produto só deve aquecer mesmo a partir de janeiro. E para os empresários do ramo, as expectativas são as melhores. Se a gente conseguir manter o mesmo número do ano passado, já é ótimo, né? Se a gente não cair, já é uma grande coisa na atual crise que a gente vive. Mas a expectativa é sempre das melhores. Uma dica para os pais é ficar atento ao tipo de material exigido nas compras. É que tem itens que são proibidos desde o ano passado. Conforme a portaria do Executivo Estadual, só podem estar inclusos na lista os produtos de uso exclusivo e individualizado do processo didático-pedagógico. Uma vez é o material coletivo, isso tem que ser dado como um insumo que faz parte do valor que deve estar contando no valor da prestação anual do contrato de ensino. Produtos como algodão, balões, cartolina, bastão de cola quente, grampeador e vários outros são proibidos. O pai que observar esse tipo de item na lista pode procurar o Procon Manaus. Pode ligar para o número 0800 092 1512 aqui do PROCON. Se for uma coisa mais grave e haja necessidade, ele pode comparecer aqui.